ia tá pior ainda, mano, isso daqui, louco. Só aconteceu um acidente ali, ó. Foda. Merda, esse lugar tá uma bosta, mano. Beep, beep, beep.
a moto, olha, você é louco, cara. Moto, Matheus. Monte de tartaruga, é louco. Agora é 8:30, louco. 8:32. 8:33 agora. Vê se tem polícia aí, Matheus. Nós tá do lado já, pô. É entrar ali, ó. Se você quiser ligar o bagulho aí, vê que número que é, que eu não lembro. A rua é onde fica, ó. Cara sai assim, mano, tem que sair junto, sabia? Eu não sei, mano. Tem uns caras que avisam quando vai dar problema, é foda. Ó, oh, ali atrás ali que tentaram roubar a Twister, mano. À noite. Então é um lugar zoado pra caramba. Né? Caramba, cadê? Aqui.
aqui, ó. É aí, ó. Aqui do lado aí, ó. Vou parar a moto ali, ó, junto com as outras ali. Ô, cabelo. Rapaziada, a Phaser do meu irmão tá andando, hein? Cê é louco, engarupado, cara. Engarupado, querendo ou não, ela tava puxando uns 200 quilos. Eu peso 70 quilos. Aí o meu irmão acho que pesa uns 110 quilos, porque ele é alto. Tava puxando peso pra caramba, hein? Como que pode, né, rapaziada? O mecânico fez o motor na casa dele, sabe? Ele abriu... ele tinha feito o motor na casa dele. Não tinha oficina ainda, não. Ficou melhor do que o motor feito na fábrica, pô. Cê é louco? É triste, né? Então, rapaziada, tá filmando? Então, rapaziada, tô aqui na cidade de Biúna e olha o serviço que eu peguei pra fazer agora, hein, rapaziada. Levar um docinho lá pro bombeiro lá, sabe? Porque a moça ali tá apaixonada. Tá apaixonada por você. Tá apaixonada pelo sargento. Ela é uma pessoa da hora, eu sempre faço serviço ali, sabe? É um trampinho besta aí, ó. Ganhei, cobrei 20 contos. Na verdade, eu cobrei um pouquinho menos, né? Porque ela tá sempre me indicando. Então... eu falei pra ela, ó, é tanto. Aí ela falou, ah não, tô 20 aqui pra você, ó. Já é. Agora se é uma pessoa que eu já não conheço, aí... aí já é outra coisa, né? E outra, ela sempre tá me ajudando, sempre tá indicando as pessoas aí, sabe? Pra fazer serviço, então... tem que ajudar, né? Aí eu brinquei com ela, tá apaixonada, né? Tomar cuidado pra não virar esse doce aqui, né? Senão vai virar uma paçoca, de um doce virar uma paçoca. Deu até fome, rapaz do céu. Por isso que eu até parei de entregar comida também. Imagine, eu meio dia morrendo de fome entregar marmitex, cara. Pô, aí judia do cara. É uma tortura. Deus é o criador, rapaziada. É, vocês viram eu tirando racha com a R3? Cê é louco. Na verdade, eu nem sei se o cara tava tirando racha, que eu acho que eu tava imaginando. Fez
bisona do meu irmão tá andando, hein? Cê é louco, cara. Tá um canhão a moto. Canhão mesmo. Eita lasqueira. Gastou até a relação da moto. Gastou relação, motor. Gastou tudo. Esse barulho é de relação, viu, né? Do motor não. Trocar a relação dela também, mano. Pô, mano, moto não aguenta nada, cara. Brincadeira, essa relação aqui aguenta acho que 16 mil. Andar assim, os caras vai pensar que eu tô com uma bebida na mão aqui, né? Copinho de cerveja. Põe a mão aqui. É, rapaziada, vou finalizar o vídeo aqui, ó. Deus abençoe vocês aí por estar acompanhando o canal, rapaziada. E tamo junto, rapaziada. Fiquem com Deus.